O índice de confiança do setor da construção civil subiu agora em julho, mês que termina no final de semana, e foi o maior desde março de 2014. A pesquisa feita pelo Instituto Brasileiro de Economia da FGV, a Fundação Getúlio Vargas, aponta crescimento das atividades e um otimismo dos empresários da construção civil para os próximos meses. O índice saiu agora há pouquinho e nós, além de trazer o índice para você, já vamos repercutir, tentar traduzir o que é que ele significa, o que é que ele pode significar no médio, no curto prazo para a economia brasileira. Para isso, convidamos a coordenadora de projetos da construção do Instituto da Fundação Getúlio Vargas, Ana Castelo. Ana, eu queria fazer duas perguntas rápidas para você. A primeira delas é: de onde saiu a potência tão rápida desse setor para ele emergir novamente com tanta rigidez, embora ele tenha tido um desempenho melhor do que outros setores, mesmo ao longo da pandemia, né? E quando é que isso vai refletir em emprego? Porque esse é um setor que emprega muita gente e emprega rapidamente, não é? Bem-vindo à CNN, obrigado pela entrevista. Obrigada, bom dia, é um prazer estar aqui com vocês. Bom, primeiro acho que assim, precisa a gente situar o que é esse índice de confiança, né? Ele mostra a percepção empresarial. É uma pesquisa realizada com empresas da construção do país inteiro, de todos os segmentos. Então, a questão importante é que não é apenas o segmento imobiliário que tem mais chamado a atenção aí nos últimos tempos. Ele reflete aí a percepção em relação aos negócios no momento presente e ao futuro das empresas de infraestrutura e de edificações. E o que a gente está observando aí no período mais recente, essa melhora da confiança, nesses últimos 3 meses começou a haver essa inversão aí de confiança, ou seja, uma melhora significativa. Você colocou aí uma questão interessante que é, olha, construção aí despontou no período da crise, né, como um setor que foi, de certa forma, favorecido na medida em que foi considerado uma atividade essencial e uma conjuntura econômica de redução das taxas de juros e financiamento em expansão favoreceu especialmente o mercado imobiliário. No caso da infraestrutura, a gente teve também um contexto que, no ano passado, favoreceu o setor e fez com que, se a gente lembrar, a construção, ano passado, foi protagonista da geração de empregos com carteira. Tá? Então, você perguntou, como que toda essa conjuntura mais favorável que está sendo sinalizada vai se reverter mais fortemente no emprego. A sondagem também dá uma sinalização nesse sentido. Na medida em que há uma expectativa mais favorável dos empresários com os próximos meses, eles também dão uma sinalização de que vão contratar mais. Então, esse é um aspecto importante. Mas a gente tem que lembrar que construção é um ciclo longo, né? Então, entre o início de obra, por exemplo, no caso do mercado imobiliário, entre você lançar, vender e a obra iniciar, há sempre um período que pode levar até 18 meses. Então, essa repercussão na atividade tende a ganhar força se essas expectativas se confirmarem aí à frente. Ana, a nossa analista de economia, Priscila Asbeck, quer fazer uma pergunta para você também. Bom dia, Colombo. Bom dia, Ana. Bom dia a todos que nos acompanham. Obrigada pela entrevista. O que eu queria perguntar é relacionado aos juros, né? Os juros são muito importantes para o setor de construção. Eles podem encarecer ou baratear os financiamentos. E a gente está com uma perspectiva de alta dos juros, com o mercado já achando que a taxa básica de juros da economia, Selic, encerra o ano acima de 7%. A gente também tem os índices de inflação, o próprio INCC, pressionando os custos e também minando o poder de compra do consumidor. Você acha que esses fatores, juros altos e inflação, podem abalar essa confiança do empresário do setor daqui para frente? Então, vamos lá. Primeiro, em relação aos custos. Os custos da construção começaram a subir fortemente já a partir do ano passado, meados do ano passado. Tanto que o indicador, o INCC divulgado hoje, acusa uma alta em 12 meses superior a 17%. É muito acima da inflação, né? É realmente um percentual bastante elevado e que impacta aí as parcelas, né, dos imóveis no período da planta, e o próprio custo da construção se eleva, né? É isso que ele reflete, a elevação do custo, e que sim, ela pode ter uma repercussão
negativa. No ano passado, que a gente viu que, assim, junto com a elevação dos custos, a confiança começou a cair, a confiança das empresas da construção, associando aí essa piora no ambiente dos negócios. Mas agora, no início do ano, esse movimento começou a se reverter. Então, há uma expectativa das empresas de que a demanda venha absorver esse aumento dos custos, né? Pelo menos é isso que a sondagem está mostrando. Quer dizer, se efetivamente a gente vai ter esse quadro, a gente precisa esperar aí para observar o cenário. Em relação à questão dos juros, bom, o setor foi efetivamente favorecido com taxas de juros no patamar mínimo histórico no ano passado, o financiamento e expansão, né? Tudo isso contribuiu na medida em que insere mais, permite que mais famílias consigam acessar o crédito imobiliário. A reversão desse quadro piora um pouquinho, né, o que a gente tinha no ano passado, mas não se espera um efeito tão forte de início. Quer dizer, ainda assim, se a gente comparar com as taxas de 3, 4 anos atrás, mesmo com a elevação da Selic, os financiamentos ainda devem se manter com taxas que não são desfavoráveis ao comprador. Agora, é claro, eu acho que a gente precisa ter em mente, acho que o que você falou é muito importante para contextualizar, que a gente tem um cenário desafiador, né? Eu acho que se a economia não der sinais de melhora mais contundente, isso pode, sem dúvida, frustrar esse movimento que hoje a gente vê de retomada. Ana, diversos setores de atividade econômica, o setor automobilístico, por exemplo, um deles, tem se deparado com um limite provocado pela pandemia. Pelo menos essa é a justificativa que a gente recebe, né? A dificuldade para acesso a determinado tipo de matéria-prima, no caso dos automóveis semicondutores, por exemplo, que tem provocado, inclusive, a paralisação de algumas fábricas. Na área da construção civil, a pandemia chegou a prejudicar o andamento dos negócios, eventualmente por dificuldade de acesso a determinado insumo, a determinada matéria-prima, ou esse não é um problema para a construção civil? No início, né, da pandemia, foi um problema muito grande, sim. Muitas indústrias chegaram a fechar fábricas, né, e isso afetou, sim, a oferta, tá? E, de certa forma, ainda afeta. Na hora que a gente olha até a própria sondagem na construção, ao se perguntar quais os principais fatores que estão limitando os negócios, o que mais se destaca aí hoje é a elevação do custo da matéria-prima, tá? Em seguida vem ainda a questão da demanda, mas a falta de insumos também é um fator que tem sido mais assinalado nos últimos tempos. Mas eu diria que hoje, para as empresas da construção, a principal questão está sendo o custo da matéria-prima que está afetando aí realmente o ambiente de negócio. E claro que afeta as famílias, né? Direto e indiretamente, quem está realizando reformas ou quem comprou um imóvel tem suas parcelas indexadas ao INCC. Ana, você que acompanha o índice de perto, tá acompanhando muito com muita proximidade a questão dos preços, a gente tem uma grande discussão na economia sobre isso, se a inflação vai arrefecer ou não. A gente viu que o índice, você falou, tá acima de 17%, mas alguns itens dentro do índice desaceleraram. Queria que você falasse um pouco sobre as perspectivas para que a gente consiga colocar o INCC numa perspectiva maior de inflação na economia. Ou seja, o governo tem falado em vários momentos que está contando com uma desaceleração da inflação, por questão de sobra do teto de gastos. Queria saber, você que está aí próxima desses índices, qual que é a tua perspectiva? Você acha que a inflação desacelera ou a inflação continua bem pressionada até o fim do ano? Está falando da inflação geral ou da Estou inflação da falando construção? da tua perspectiva com o INCC e o que você percebe da inflação de uma forma geral, como ela está batendo na economia. Então, em relação aos custos da construção, ao INCC, na hora que a gente olha um outro indicador, que é o índice de preços ao produtor, que é um componente do IGP, do Índice Geral de Preços também da Fundação Getúlio Vargas, lá dentro tem um componente referente a materiais de construção. E esse indicador ainda mostra uma certa discrepância com o INCC. Então, isso significa que, de certa forma, a gente ainda pode ter uma pressão vindo aqui para as empresas da construção e para as famílias nos próximos meses.
Por outro lado, se a gente vê, né, a fonte de pressão dos preços, que são as commodities e o dólar, a gente vê que isso tende a arrefecer. Então, eu acredito que, do ponto de vista dos materiais de construção, a gente esteja num momento, acho que, de pico de alta, tá? E acho que isso deve haver uma tendência para arrefecer. E acho que o mesmo em relação à inflação de uma maneira geral. Quer dizer, embora acho que a gente tenha incertezas aí ainda, que acho que são importantes, a questão da energia elétrica, né? Mas a perspectiva, eu acho que é de arrefecer, ou seja, que o pior, a gente estaria no pior momento em relação à pressão dos preços. Nós conversamos aqui no Novo Dia da CNN Brasil com a coordenadora dos projetos de construção do Instituto da Fundação Getúlio Vargas, Ana Castelo. Ana, muito obrigado pela entrevista aqui para a gente, foi esclarecedora e até uma próxima oportunidade. Obrigada.